E aí, pessoal, beleza? Tô aqui pra gravar. Pra gravar não, aconteceu uma coisa. Eu tô ainda meio nervoso do que aconteceu aqui, então já vou falar logo. É o que é o seguinte, eu gravei toda a parte aqui da campanha do Mountain Blade Warband, testei o som antes pra ver se o microfone tava funcionando, e quando eu fui assistir o vídeo não tava pegando nada, não tava pegando som nenhum. Foi uma parte épica, foi uma parte muito boa, foi uma parte legal pra caramba. O comentário, pelo menos narrando ao vivo, foi muito legal de ver, né? Do jeito eu jogando aqui falando. Eu achei que foi até um dos melhores comentários que poderia ter na série. Achei que o vídeo ficou bom. Só que o problema é que não pegou áudio nenhum do que eu falei. Na hora que eu entrei no vídeo não tinha áudio nenhum, não tinha nada. Então eu fiquei aqui, eu já tô uns 10, 15 minutos pensando no que fazer pra resolver isso. Não vou ter tempo de gravar de novo hoje, e nem de narrar outra vez o vídeo inteiro pra postar. E eu quero postar esse episódio na sexta-feira, né? Então o que que eu decidi fazer? Eu vou... Pra não ficar uma lacuna na série, né? Do que aconteceu, eu vou disponibilizar o vídeo do jeito que ele tá mesmo. Então eu tô gravando isso aqui antes só pra anunciar que o vídeo que vocês vão ver agora vai estar sem som, beleza? Vai estar só com o som do jogo, mas eu não vou estar falando porcaria nenhuma. Então se você não quiser assistir, nem assista. Aconteceu que eu vou até dar spoiler aqui. Eu saquei umas vidas, eu soltei uma caravana e eu ganhei um torneio lá no Reino dos Nórdicos. Foi isso que aconteceu. Aí falei um poema pra uma lady lá em Suno. Foi o que aconteceu, vocês vão ver tudo isso daqui pra frente. Então desculpem mesmo, eu vou procurar fazer com que isso não aconteça mais. Só que pra não ficar uma lacuna na série, eu vou postar esse vídeo hoje. Então eu vou tentar postar a próxima parte o mais rápido possível pra pedir desculpa aí desse vídeo aí que vai ficar totalmente sem som. Mas infelizmente é o que eu vou ter que fazer. Então, desculpas de novo, mas eu não ia poder deixar de postar ele, enfim. Então vamos lá, divirta-se com o vídeo e até a próxima, falou!
Thank you.